Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, como prometido a vocês, estou novamente aqui, certo? Em frente a essa igreja, aonde aqui o título é Solo Sagrado, aonde eu fiz duas filmagens há pouco tempo aqui, certo? Eu acredito que a anterior foi feita aqui no local, aonde eu fiz o retorno para tentar novamente entrar em contato com aquela criança, certo? Que gritou dentro desse canavial, chamando papai e mamãe, tá? E eu fiz um reverso ali, ok? Não vou estar pondo de novo, porque eu já pus um vídeo anterior. Quem quiser estar assistindo aí, cara, os bichos vão sentando, cara, é complicado, tá? Preciso tirar isso aqui, cara, que eles entram no corpo aqui, começa as patinhas começam a machucar ali, hora que vai pegando na pele aqui, no peito aqui, ó. Olha isso, pessoal, como é que eu tô enrugado aqui, tá? A gente tá falando com vocês e explicando a situação, certo? Como eu prometi da última vez, está indo até um pé de manga, que era o sentido que vinha a voz dessa criança, certo? Não tem casas para cá. Algumas pessoas até comentaram que poderia ser uma criança de verdade. Não é, pessoal, tá? Porque senão, imagina, se fosse uma criança de verdade, ela não estaria só gritando papai, mamãe, isso aqui, aquilo lá. Ela estaria chorando, algo do tipo, certo? Para mim, foi algo pesado mesmo, certo? Uma coisa bem, bem obscura nesse lado sobrenatural. Sem mais, vou estar passando por dentro da igreja e vendo se eu consigo. Pessoal, não tenho certeza se eu chego nesse pé de manga, porque vocês não têm a visão aqui, certo? Eu espero depois vir durante o dia, uma outra hora, e mostrar para vocês que não tem casa aqui, certo? Porque é o seguinte, para mim chegar até esse pé de manga aí é distante. Não sei se eu vou conseguir. Talvez eu vá até o final, talvez, não sei. Tá ventando bastante aqui, o tempo marcando chuva. Aí piora, porque o caminho é horrível, cara. Estrada de terra tola mesmo, e ficar com a Dark Side aí com os pneus careca não dá. Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. A lanterna de testa. Vou com essa lanterna aqui, eu não lembro qual que eu fui. Ui, caramba! Rapaz! Lembrava desse buraco aí não. Deixa eu conferir aqui que tá gravando. É isso. Bom, deixa eu já cair pra dentro dessa igreja aqui, por causa dessas abelhas aí que são bravas, certo? Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Eu entro aqui, vem barulhos diferenciados. Eu peço licença aqui. Vou voltar. Vou mostrar pra vocês aqui, tá, pessoal? Olha isso. Olha aqui essa vela de pé aqui, ó. Vela pra todo lado aqui. Até aqui, ó. Vocês verem até aqui, ó. Até aqui tem vela, ó. Cara, o negócio é obscuro. Calma aí, pessoal. Deixa eu tirar aqui. Não vai ter jeito. Eu vou ter que entrar no canavial. É bicho mesmo. Bom, a primeira vez foi aqui que eu escutei. A segunda vez foi a filmagem anterior. Deu pra escutar um ruído. O negócio assim, pra cá, mas a criança. Não vai ter jeito, eu vou ter que entrar no canavial, é bicho mesmo. Bom, a primeira vez foi aqui que eu escutei. A segunda vez foi a filmagem anterior. Deu pra escutar um ruído. O negócio assim, pra cá, mas a criança. Mas a criança.
pra cá, mas a criança... Estranho, um pouco estranho. Tá ventando bastante, não é legal também, a câmera fica... Bom, pessoal, deixa eu fazer uma coisa aqui pra mim ver a distância do pé de manga. Eu acho que é manga aquilo. Cara, tá um pouco longe, hein, pessoal. Tá um pouco longe, eu vou ter que seguir nesse canavial aí, que já não foi legal da última vez aí, vocês viram que eu passei aí. Não é fácil. Minha intenção seria seguir reto aqui, porque seguindo reto aqui, pessoal, o pior é que quando eu entrar, eu quero que vocês entendam uma coisa, o pior é que quando eu entrar nesse canavial, não dá pra ver o pé de manga. O problema é seguir um, não ter uma risca, não dá pra seguir uma risca pra ir nesse no pé de manga e falar assim, não, tô seguindo esse caminho, eu vou dar direto nele. Não, eu tenho que ficar pulando de um lado pro outro, por quê? Porque o caminho aqui O caminho aqui, ó, ele vai até um certo ponto e depois desse certo ponto não dá mais para prosseguir, eu tenho que passar por uma outra faixa, certo? E eu vou dar uma olhadinha aqui agora, deixa eu fazer um negócio aqui. Ó, já não tenho mais visão. Peraí. É duro, já não tenho mais visão desse pé de manga. Você imagina a hora que eu entrar ali que essas esses negócio de cana aqui é mais, bem mais alto que eu. Eu vou ficar para baixo e eu não tenho visão para eu falar assim, eu tô indo reto, eu tô vendo. Ah, pera aí, pessoal. Esse bicho andando aqui não é legal. Cara, não sei como é que eu vou fazer, porque... Eu tô vendo sim, agora eu tô vendo o pé de manga lá. Eu teria que seguir reto aqui, ó. Reto aqui, ó. Mas como que eu vou fazer uma linha reta aqui? Aqui foi onde eu fui, ó. Fui pulando para cima, acho que foi aqui, ó. Certo? Eu vou seguir aqui, a hora que chegar eu desço, deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro. Ai, minha nossa. Bom, prosseguindo aqui, tá, pessoal? Não tem jeito. Aqui foi o caminho que eu voltei correndo, certo? Eu acho que eu... Cadê? Deve ter sido por aqui, pessoal. Tinha um tipo uma pegada no chão. Eu não tenho certeza. Pra achar é difícil, tá vendo? Eu acho que eu subi muito agora. Talvez seja mais pra baixo. Eu acho que deve ser pra cá, ó. Aqui, ó. E olha como é que tá, ó. Olha isso, ó. É, foi aqui mesmo, pessoal. E dá uma olhada nisso aqui, ó. A câmera não aparentou muito barulho, né? Ah. Olha como é que ficou isso aqui, ó. Olha isso. Cara, e dá uma olhada aqui, ó. Cigarro, cara. Tem um cigarro. E olha como é que ele tá, ó. Estão vendo que ele tá molhado? Aqui, ó. Aqui foi a pegada. E eu tava aqui, exatamente aqui. E olha como é que ficou aqui, ó. Arrebentado. Rapaz, eu saí isso aqui. Eu saí correndo aqui, pessoal. Eu saí correndo a outra pegada aqui, ó. Eu saí correndo aqui, ó. Eu não vi mais nada. Você é louco o negócio. Olha o jeito que ficou isso aqui, ó. Olha o jeito que ficou. Vocês estão vendo? Você é louco? Deixa eu tirar um pouco aqui a luz. Aliás, deixa eu já trocar a lanterna, que essa aqui não era nem pra estar isso aqui. A outra vai mostrar melhor. Cara, tem uns bichos vindo no ouvido aqui. Oh, horrível. Calma aí. Aí, só acredito que vocês veem melhor agora. Certo? Olha como é que ficou isso aqui.
fácil não, pessoal. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui agora, porque eu preciso prosseguir. E não tem caminho, vocês estão vendo? É, não é fácil não, hein? Eu preciso achar um caminho. Talvez ali. Acredito que aqui é. Que seja um caminho. Opa! Ah, vai ser difícil, hein, pessoal? Olha isso como é que tá. Não tem uma linha de horizonte certa que eu possa seguir e falar, cara, tá limpo. Olha isso, ó. Você acha que é fácil passar num mato desse aqui pra seguir um caminho desse? Ó, não dá pra saber o que tem aqui nessa moita. Passei. E tirando o fato que vai cortando, né? Do jeito que eu vou, você vai cortando. E olha o jeito. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Rapaz, cara, isso me arrepia. Olha o jeito que vai mexendo isso. Vocês estão vendo? Fechado. Ah, cara, parece que tem uma parte ampla aqui, ó. Mas é mato. Vamos ver até onde eu chego. Ó, mas é mato. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Cara, cadê esse pé de manga? Não sei se é viável por aqui, pessoal. Como é que tá? Talvez seja pelo canavial mesmo, certo? Mas eu vou tentar aqui com outra lanterna. Ah, ele tá ali, ó. Ah, ele tá ali. Quer ver? Deixa eu tentar ampliar aqui. Ah, olha lá. Olha lá onde ele tá lá. Deve estar mais ou menos uns 100 metros, talvez. Cara, não é fácil, hein? Vou tentar por lá qualquer coisa. Sei lá. Ligar aqui essa lanterna. Ela tem um alcance bem maior. Olha isso, como algo tivesse dormido aqui, ó. Tá vendo como tá meio abaixado? Cara, ferrou, vou bater no nada aqui, ó. Droga, muito mato, já dá pra ver o pé de manga, ele tá logo aqui assim, acima, ó. Mas é muito mato, pessoal. Olha isso, ó. Você tá vendo? Olha o pé de manga. Oh, não é manga, não. Eu nem sei o que é isso. Cara, que dificuldade ter chego aqui, pessoal. Deixa eu pegar outra aqui, ó. Aí, vocês estão vendo? Olha isso, ó. Está aqui, foi exatamente daqui. Foi exatamente daqui, cara. Que veio aquele... Ah, cara, vai... Olha, vou falar pra vocês. O negócio vai cortando. Vai cortando, pessoal. Deixa eu tentar ampliar aqui um pouco. Tentar ampliar aqui, ó. Olha lá.
Dá pra ver, né? Queria chegar até o pé dele, cara, mas olha a altura do mato. É impossível. É difícil, hein? Desligar essa outra lanterna aqui. Essas folhas aqui, ó. Assim é de boa. Assim, ó. Quando ela vai assim, ó. É tranquilo. Só que puxar ao contrário, isso vira uma navalha, cara. Uma faca. Meu olho aqui já. Nossa, é louco. Olha isso, ó. Não dá, cara. Não dá, pessoal. É complicado. Cara, é difícil, hein? Acho que tá abrindo os caminhos. Olha isso. Ai, minha nossa, isso me arrepia, que vocês não têm noção. Precisava ter uma visão melhor, pessoal. Deixa eu tentar por aqui, ó. Vocês estão vendo que tem caminhos, cara? Isso aqui são de animais também. Olha os galhos, já estão em cima de mim, ó. Cara, já dá pra ver ali, ó. Hop, hop. Cara, parece que tem uns troços brilhando no tronco dessa árvore. Exatamente daqui. Olha aqui como é que eu tô arrepiado. Olha aqui, ó. Olha os dois braços. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso como tá enrugado. Olha isso. Foi exatamente daqui que veio. Que vieram os gritos de socorro dessa criança. Cara, não é legal. Tem alguma coisa que está tipo gemidos pra lá. Você é louco. Olha isso, pessoal. Dá pra escutar minha mãe. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu tô me arrepiando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha o jeito que eu tô enrugando aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o jeito que o meu braço tá enrugado. Olha aqui, pessoal. Minhas canelas estão enrugando de escutar essa criança. Tem uma criança. Tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Olha como é que mexe, cara. Deixa eu tentar mostrar pra vocês com outro farolete. Talvez ajude um pouco mais. Outra lanterna. Opa! Fez um barulho aqui, ó. Cara, fez um barulho muito estranho, pessoal. Isso eu tô arrepiado de um jeito. Vocês não têm noção. Cara,
são muitas madeiras, não é legal estar andando num lugar desse, cara. Até porque o animal sente o cheiro, a temperatura. Bom, como prometido, cheguei até o local, certo? Olha aqui, ó. Olha como é que eu tô enrugado, ó. Olha como é que eu tô enrugado. Opa! Ah, aí o pedaço de madeira desse batendo na perna, não é legal, certo? Opa! Rapaz, fez um barulho ali, mano, minhas canelas estão enrugadas, velho. Cara, eu vou falar pra você, chega a dar uma travada. Olha aqui, ó. Cara, isso não arrepio, isso enruga. Enruga, vocês têm noção que isso enruga? Cara, e olha isso aqui, ó. Olha isso, cara, deixa eu ver como é que tá essa câmera. Eu não posso perder. Opa. Cara, não é legal ficar aqui, pessoal. Você é louco? Cara, e olha isso. Olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Parece uma criança, não é? Opa, algo tocou aqui nas minhas costas, pessoal. Cara, algo tocou aqui nas minhas costas, mano. Cara, algo tocou assim, deu um toque nas minhas costas, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Bom, eu vim até aqui, certo? Foi feito. Eu falei, eu prometi que eu viria até aqui, cara. O duro agora é saber por onde eu vim. Eu não tenho noção, cara. Da onde que é o caminho? Eu não tenho noção do caminho que eu fiz, pessoal. Ferrou. Dá pra ver o canavial aqui, ó. Talvez aqui seja o caminho. Eu não acredito que eu vá voltar pelo mesmo caminho. Cara, tá muito fechado, ferrou. Cara, não dá pra ver o chão, que era a pior coisa. Deixa eu tirar os bichos que tá entrando tudo no ouvido aqui. Ai, cara, as folhas de cana vão cortando o rosto. Cara, já tô um pouco distante da árvore. Você é louco. Cara, deixa eu respirar um pouco aqui, pessoal. Tem muitos bichos, entra aqui no colete, cara. Ai, não é legal, cara. Eles ficam machucando as patinhas. Cara, o que eu senti ali não foi legal, pessoal. Ai, caramba! Ai, minha nossa! Ai, caramba! Ai, minha nossa! Cara, tava do meu lado, mano! Tava do meu lado, pessoal! Cara, olha aqui o jeito que cai, cara. Ai, minha nossa. Cara, não tem saída aqui? Não tem saída. Cara,
Cara, não tem saída, pessoal. Não tem saída aqui, mano. Opa, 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 opa. Cara, você é louco. Cara, olha isso, mano. Olha isso, olha isso. Ai, cara, tá atrás de mim, velho. Tá atrás de mim, mano. Olha isso, olha isso. Ai, meu Deus. Cara, eu tô exausto. Olha isso, cara, não tem. Olha aqui, pessoal, não tem, não tem, cara. Ai, meu Deus. Cara, não tem como passar, cara. Não tem passagem aqui nesse local. Ai, nossa. Ai, cara, eu cheguei. Cara, eu não acredito. Eu não acredito, cara. Olha aqui, ó. Eu tô inteiro rolado, cara. Eu tô inteiro rasgado, cara. Cara, corta aqui em cima do olho. Corta os braços, corta tudo, cara. Como é que tá isso aqui? Eu preciso. Cara, foi impressionante. Foi impressionante. Ai, meu Deus. Você é louco. Ai, cara, minhas costas estão doendo demais. Eu tô esgotado, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo aqui. Eu vou estar encerrando o vídeo. Não foi fácil. Ah, você é louco. Não sei se a câmera captou alguma coisa. Opa! Ai, minha nossa! Captou alguma coisa? Opa! Ai, minha nossa! Cara, a lanterna tava no foco fechado, pessoal. Cara, essa porta bateu com tudo.
Eu acredito que deve ter pego um pouco, pelo menos. Com a minha lanterna de testa. E a outra aqui pra baixo. Opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Eu vou abaixar aqui, olha aqui, ó. Olha isso. Ai, minha nossa. Eu sei que voz tá isso aqui. Opa, opa. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Pessoal, minha cabeça tá doendo aqui, vocês não têm noção. Eu sei que vós estáis aqui. O porquê da vossa presença aqui, se comunique comigo. Cara, porta mexendo. Cara, eu tô muito exausto, cara. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco?